Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Mauri, presidente da Associação Brasileira de Mahjong, e vamos continuar a série sobre pontuação completa, né? No último vídeo a gente mostrou a contagem completa dos FU e hoje a gente vai fazer um pequeno quiz para relembrar isso, né, e colocar em prática. A gente vai ver alguns exemplos de mãos e vai fazer a contagem juntos, né, passo a passo, tá bom? Então vamos começar aqui com o quiz. Primeira coisa, vamos relembrar um pouquinho, né, esse esquema para contar os fu, né? Então pontos de base 20 fu, toda mão dá 20 fu. Quando era um fechado ganha mais 10. Se for Tsumo ou rinshan que é bater depois do kan, né, com a pedra do muro morto, você vai ganhar dois fu. Aí tem aquela tabelinha, né, com o valor dos conjuntos. Sempre memorizar esse 32 aqui, né, que é o cão fechado de ponta e letra, e aí vai diminuindo sempre pela metade, né? Quando for pedra do 2 ao 8 é metade também, par. Quando for par do eco vai dar 2 full, espera a única também dá dois full. Todos os full para vocês entenderem de fato como é que funciona isso, certo? Perguntinha um então, que a gente bateu do jogador da direita, né? E a gente fez um can fechado, tá? A gente fez o cão fechado, fez o urite e bateu. Quantos fu essa mão aqui dá? Bom, vamos lá fazer a contagem juntos. Primeira coisa que a gente tem que ver são os pontos pela batida. Quantos são mesmo? 20 sempre, tá? Toda mão vai dar 20 full, pelo menos. né? Depois, a gente fez o quê? Uron com a mão fechada, né? A gente não abriu a nossa mão, porque esse can fechado ainda considera a mão como fechada. Por isso que ainda dá para fazer o Urit. Então, ron fechado, mais 10 pontos. Vamos ver os conjuntos da mão, principalmente can e trinca, porque sequência não dá ponto, né? A gente tem um can aqui fechado de letra. Então, vamos voltar lá para a tabelinha. Can fechado. De ponta e letra dá 32 fu, certo? Vamos colocar aqui então 32 fu pelo Kan fechado. O que mais que a gente tem que ver? A espera, né? Qual que é a nossa espera aqui? É uma espera única, por uma pedra só, né? Então vai dar ponto também. Quanto? 2 fu. Depois a gente vê se tem um par de yakuhai, nesse caso, o par é de número, quando for assim nem precisa contar, que nunca vai dar ponto. E tsumo, a gente não bateu por tsumo, foi por ron. Então, zero fu. Certo? Quanto que fica o total? Para fazer essa conta, eu acho muito mais fácil fazer o seguinte, ó. Junta esses dois aqui, né, da 30 com 32, 62. Aí somos dois, dá 64 fu. Bastante coisa. Mas, claro, não vai ficar desse jeito. A gente sempre tem que fazer o quê? No final, arredondar para cima, 70 fu. Certinho? Perguntinha 2 agora. Essa mão aqui a gente viu lá na aula de contagem geral, né, dos fu, contagem rápida. Mas agora olha o que aconteceu. A gente comprou a quarta pedra, a gente já fez o pão aqui e agora a gente vai fazer o kan. A gente pode adicionar, né, essa pedra aqui para fazer um kan. A gente evoluiu a trinca para um kan. Né? Compramos mais uma pedra, tudo vira nova dorá e aí saiu a pedra que a gente queria, a gente bateu quantos fu essa mão dá? Então, vamos lá fazer a contagem, né? Primeiro de tudo, batida, 20 fu. Depois, ron fechado. Aqui a gente abriu a mão, então já não tem. É zero fu. Agora é que é o negócio, né? Vamos contar os cans e trincas. Aqui a gente tem bastante coisa para ver. Primeiro aqui, ó, sempre comecem contando pelo can, porque ele é o que vai valer mais ponto, tá? Então, vamos voltar lá para a tabelinha. Aqui a gente tem um can aberto de ponta e letra, então 16 fu. Esse can só já vai dar 16 fu. Depois, vamos na ordem aqui do que já está aberto, né? POM do 3 de PIN. POM, então, é uma trinca aberta de pedra do 2 ao 8. Vai dar 2 FU, mais 2 FU. Vamos agora para o que a gente tem dentro da mão aqui, né? Trinca do 5. Tabelinha de novo. A gente tem uma trinca fechada de pedra do 2 ao 8. Vai dar 4 FU. Coloca lá mais os 4 FU. E a gente bateu aqui com um chá, né? Também é considerado uma trinca, mas é uma trinca aberta. Vamos ver aqui, trinca aberta de ponta e letra, né? 4 fu também. Mais quatro, certo? A espera, como é por duas pedras, né? Duas ou mais, ela não vai dar ponto, certo? Já conta, né, os pontos do grupo. Que mais? O par, par que a gente tem, ó, par do 9. Número não dá ponto. A gente bateu, não foi por tsumo, né? Foi por ron, então 0 ponto também. Então, o total disso tudo, como é que a gente faz a soma? Eu sempre gosto de pegar 20. E aí, ó, 16 com 4, já dá mais 20, certo? Fica 40. Com o que sobrou, né, são 6. 46. Aí arredonda para cima, 50 full, essa mão aqui. Perguntinha 3 agora. A gente bateu por tsumo, né? Mão toda fechada. Quantos full essa mão dá? Então, vamos lá. Primeiro de tudo é o quê? Batida, 20 fu, toda a mão. Ron com a mão fechada, nesse caso, não é ron, é tsumo. Então, não ganha nenhum ponto por causa disso, tá? Vamos ver os conjuntos agora, Carne e trinca, né? Principalmente, o que, que a gente tem? A gente tem uma trinca aqui do Hatsu, que é uma letra, uma trinca fechada de ponta e letra. Então, 8 fu, certo? Então, essa trinca aqui do Hatsu vai dar, 8 fu, certo? Não temos mais nenhuma trinca, então vamos ver a espera. Qual que é a nossa espera? É uma espera por uma pedra só, vai dar 2 fu. O que mais que a gente tem que ver mesmo? Par e tsumo, né? Para é de número, então não dá nada. A gente bateu por tsumo dessa vez. Então, a gente ganha 2 fu. E aí é só fazer a soma, né? 20, pega esse 8 com 2, ó, dá 10. 20 com 10, 30, mais 2, 32. Arredonda redonda para cima fica 40 fu. Perguntinha 4 agora. A gente bateu aqui do jogador da direita e a gente tem essa mão. Quantos FU essa mão aqui vai dar? Então, vamos lá para a contagem. Primeira coisa que a gente conta, o que é? A batida, né? Os pontos de base lá da batida são 20. Brão com a mão fechada. Nesse caso já está aberta, então não vai ganhar. Vamos ver os grupos né, da mão. Aqui é tudo sequência, né? tem o par. Então a gente vai contar só a nossa trinca né, aberta, né, o nosso pão do 5. Então, sempre que for pão, é trinca aberta. Pedra do 2 ao 8 vai dar 2 full. Tá? Então, vamos colocar aqui. Depois a espera. Né? Qual que é a espera aqui? 2 e 4, esperando uma pedra, só o 3. Né? Então, vai dar 2 full também. Aí o que a gente tem que ver é qual que é o nosso par, né? E se a gente bateu comprando do muro, se foi de tsumo. Para é de número não conta nada, não foi tsumo, a gente bateu do jogador aqui da direita, também não vai dar nada, né? Então agora é só somar, né? 20 com 4, 24, a gente arredonda para cima e vai dar 30 fu. Isso aqui é bem o exemplo de mão aberta, né? Cai bem naquela dica que a gente deu para contar rápido, mão aberta, né? E para finalizar, perguntinha 5 agora, né? A gente tem a batida por Tsumo, dessa vez a gente comprou. E a gente tem essa mão aqui, é um chanta, né? A mão com pontas e letras em todos os grupos. Quantos fu a gente tem nessa mão? Então vamos lá. Primeiro de tudo, o que a gente conta? Pontos pela batida: 20 fu sempre ron com a mão fechada. Nesse caso, não foi nem ron, nem com a mão fechada, né? Então, zero fu. Vamos ver agora os grupos da mão, né? cans ou trincas, principalmente. A gente tem aqui duas trincas, né? Fechadas. E as duas são de ponta e letra. Então, tabelinha, trinca fechada, de ponta e letra, oito fu. Então, a trinca do um de mão vai dar oito fu e a trinca do nan também vai dar oito fu, certo? O que mais que a gente tem que ver? A nossa espera. Espera única, né? Por uma pedra só, então dá dois fu. E que mais? A gente tem que ver se o nosso par é de yakuhai. E os elementos sempre são yakuhai, então você tem parzinho disso aqui, com certeza vai dar dois fu. E o tsumo, a gente bateu por tsumo, mais dois fu. Agora é só fazer a conta, né? A gente tem, ó, 20. Esse 8 eu junto com esse 2, esse outro 8 eu junto com esse 2, então dá 40, certo? Só que sobrou dois, então o total dá 42. Isso vai subir para 50, Fu. Bastante ponto também para uma mão aberta. Certinho, pessoal? Então é isso. Qualquer dúvida que vocês tiverem podem ficar à vontade para mandar aí nos comentários, se quiserem falar comigo diretamente, eu também tiro as dúvidas, certinho pessoal? Então se inscrevam aí no canal, ativem as notificações e no próximo vídeo a gente vai começar a ver como que se usa a tabela de pontuação. E quem tiver dificuldade ainda quiser ter uma aula específica sobre isso, sobre pontuação ou sobre qualquer outro assunto, estratégia, leitura, eu estou dando aulas particulares também, é só entrar em contato pelo e-mail, né, contato@magianbrasil.com.br ou falar comigo diretamente. Aí eu passo os valores certinho e as informações, tá bom? Então é isso, pessoal. Um abraço e até o próximo vídeo.